Com a correria do dia a dia, é comum ficarmos exaustos e acabarmos nos esquecendo de detalhes que tornam a nossa vida amorosa mais emocionante. Declarar o seu amor de todo o coração faz muita diferença. Então, este livro irá ajudar você nesta tarefa. Título: 101 maneiras de dizer eu amo você. Autor: Ciranda Cultural. Editora: Ciranda Cultural. 221 páginas. 2013.